obrigada por voarem com a Latam, membro da aliança One World. Pedimos que permaneçam sentados até que o avião pare completamente e o sinal de afivelar os cintos se apague. Lembrem-se de abrir com cuidado os compartimentos superiores. As bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Ao sair do avião, certifiquem-se de levar todos os seus pertences de mão. A partir deste momento, vocês podem utilizar seus equipamentos eletrônicos normalmente. Aproveitem este voo para acumular pontos e utilizar todos os seus benefícios para voar mais com o nosso programa Latam Fidelidade. Esperamos recebê-los a bordo em uma próxima viagem para que juntos cheguemos mais longe. Thank you for flying with Latam, a One World Alliance member. For your safety, please remain seated until the plane comes to a complete stop and the fastened seatbelt sign is turned off. Be careful when opening the overhead bins, as heavy articles may have shifted around during the flight. And make sure to take all your personal belongings with you. You may use your personal electronic devices at this time. Make the most of your flight by earning miles and flying even more with our Latam Fast benefits. We hope to see you on board soon for your next flight with us. Latam, together, further.